A paz do Senhor Jesus, seja muito, muito bem-vindo a mais uma edição do seu programa Abrindo a Bíblia. Que maravilha estar aqui, que bênção gloriosa é a gente poder ter essa oportunidade de abrir a palavra do Senhor e ter a certeza que seremos alimentados, que seremos fortalecidos, que Deus vai falar comigo e com você e que grandes coisas vão acontecer. Se você acordou hoje de mau humor, cabisbaixo, chateado, eu quero te convidar a mudar essa situação, mudar mesmo. E lembrar que Deus ama você, que Deus tem um plano para a sua vida, que você precisa se levantar, que tem uma parte que é sua e que a parte de Deus, ela está garantida na sua direção. A vitória do Senhor, o agir de Deus na tua direção. Mas você precisa levantar essa cabeça, precisa se levantar dessa cama, precisa agir, abrir o seu coração e abrir a sua mente. Porque Deus vai falar com você de uma forma poderosa hoje, eu tenho certeza disso. Eu sou a pastora Daniele Gama, estou aqui substituindo a nossa querida pastora Raquel Santos, ela que é a apresentadora titular desse programa, é a líder desse ministério que o Senhor tem levantado em todo o Brasil, tem abençoado milhares de pessoas e é uma honra poder também de alguma forma contribuir e estar aqui. O programa Abrindo a Bíblia, ele vai ao ar no oferecimento da nossa igreja, Igreja Evangélica Assembleia de Deus do Amazonas, agora centenária, nossa igreja há 100 anos, ganhando vidas para Jesus, sendo ferramenta de Deus para transformação, para milagres e para muitas coisas boas em todo o estado do Amazonas e através da Boas Novas para todo o Brasil também. Não é? Quero aproveitar e mandar aqui um abraço carinhoso a todos os nossos presidentes, em especial ao pastor Jonatas Câmara, a nossa pastora Ana Lúcia, a todos os pastores de área, a todos os coordenadores da nossa igreja no interior do estado, a todos os assembleanos. Deus abençoe a cada um de vocês, tá bom? E quero também agradecer a sua companhia, você que pertence a outra igreja, a outra denominação, mas nós somos corpo de Cristo, é muito bom saber que você está aí do outro lado. O programa ele também vai ao ar no oferecimento da Faculdade Boas Novas, a faculdade mais top do Brasil e do mundo, gente. E para você, em especial, você que está aqui em Manaus, aproveita essa oportunidade, ok? Você que começou esse ano, não sei se você está aí com perspectivas, com boas expectativas para esse ano, mas se você ainda não está, você precisa dar o primeiro passo. Primeira coisa, para de reclamar, para de ficar parado, e faz alguma coisa. E uma coisa que você pode fazer, que é maravilhosa, é entrar em contato com a Faculdade Boas Novas e ver qual curso que se adequa ao que você quer fazer, ao que você gostaria de fazer. Porque nós precisamos nos capacitar, nos qualificar, ok? Com certeza, a pessoa que é perita, a própria Bíblia diz, né? Deus coloca junto com os reis, Deus coloca junto com os príncipes. Então, se você não tem qualificação, se você está aí há anos sem estudar, é complicado você conseguir um bom lugar no mercado de trabalho, né? Mas se você está estudando, se você está se qualificando, se aprimorando, então, com certeza, vai chegar uma oportunidade maravilhosa na sua frente e você vai agarrar essa oportunidade, vai estar preparado para ela. Amém? Então, anota o telefone da Faculdade Boas Novas, entra no site. Se for o caso, vem aqui visitar a Boas Novas, a Faculdade Boas Novas, já aproveita, vem aqui visitar a TV Boas Novas também, né? Por que não? E te qualifica, te inscreve e te prepara, porque grandes coisas estão por vir. Amém? Você crê nisso? Eu acredito nisso. O programa também vai ao ar no oferecimento do IEBN, Instituto de Educação Boas Novas, o lugar ideal para você matricular o seu filho, a sua criança. Pensa num time maravilhoso de profissionais, capacitados, qualificados e que amam aquilo que fazem. Gente, isso faz toda a diferença. Eu falo isso porque meus filhos já estudaram lá e eu conheço de perto todo esse clima organizacional, toda essa estrutura. Então, te convido também. Está aí o número do telefone, vai fazer uma visita. Você que ainda não matriculou seu filho, aproveita que eu acredito que ainda tem algumas vagas, mas são poucas vagas. Então, corre e garante a vaga do teu filho para esse ano letivo de 2018 no Instituto de Educação Boas Novas. E quero mandar também um abraço carinhoso, um beijo carinhoso à pastora Nelly, ela que é a proprietária da Nelly Modas, que veste a pastora Raquel, que veste o Abrindo a Bíblia e tem semeado no reino de Deus. Eu te convido para conhecer os lançamentos, para conhecer as novidades da loja. A loja está linda, cheia de mercadoria, uma mais linda que a outra.
tá bom? E você vai poder ali, com certeza, adquirir uma roupa de qualidade, uma roupa que vai te deixar elegante e vai estar abençoando uma pessoa que tem abençoado também o reino de Deus. Então faça isso, tá bom? E eu quero te convidar já para preparar sua Bíblia, papel, caneta, porque hoje Deus tem uma palavra poderosa para o meu e para o seu coração. E o tema de hoje é aumentando a capacidade de receber. Eu quero aguçar a sua expectativa, porque é uma palavra maravilhosa e transformadora, uma palavra que vai mexer com a gente. Eu tenho certeza que quem abrir o seu coração e colocar em prática a palavra de Deus vai ter resultados extraordinários e o nome do Senhor vai ser glorificado, amém? Aumentando a capacidade de receber. Você já tem recebido bênçãos de Deus? Tem? Que maravilha! São poucas, são razoáveis, são muitas bênçãos. Ainda você que tem recebido muitas bênçãos, Deus quer aumentar a tua capacidade de receber milagres, de receber vitória, de receber bênçãos. E você vai aprender três chaves que vão te capacitar para isso, para aumentar tua capacidade de receber. Amém? A gente vai para o intervalo agora bem rapidinho. Não saia daí, que eu estou aguardando você. E aproveita agora o intervalo e convida outras pessoas. Coloca aí nas tuas redes do WhatsApp, dizendo que o programa já começou, tá bom? Nós estamos ao vivo, diretamente aqui de Manaus. E eu estou aguardando por você. Intervalo bem rapidinho, a gente volta já. Paz do Senhor Jesus, que bom estar de volta com você. Nesse bloco nós vamos iniciar um estudo maravilhoso da Palavra do Senhor. A Palavra de Deus, ela é maravilhosa em todo o tempo, né? E eu quero aí realmente aguçar a tua expectativa, né? Sugerir que você abra sua mente, esteja aí com boa disposição para receber algo transformador. A Palavra de Deus, ela, ao mesmo tempo que ela é tão simples, gente, tão simples, ela é tão poderosa e tão capaz de transformar a nossa mentalidade, de transformar o nosso coração, a nossa forma de ver as coisas e a nossa maneira de agir. Você está disposto a isso? Essa é a graça da palavra de Deus, porque só conhecer por conhecer, ou conhecer para pregar a palavra, ou conhecer para dizer que sabe, isso aí não importa, porque não traz transformação, né? O bom da palavra de Deus é que ela é capaz de transformar a nossa vida. E essa transformação, ela depende mais da gente mesmo, depende mais de mim e de você, né? O fato de você conhecer a palavra não significa que você vai ser transformado. Você precisa decidir viver essa palavra, amém? A gente vai falar de três coisas aqui tão básicas, tão simples, mas tão poderosas que podem realmente transformar a tua vida, os teus resultados e garantir que você tenha um ano de 2018 cheio de bênção, cheio de vitória. Você quer isso? Quer isso mesmo? Está disposto? Então vem comigo, né? O tema de hoje é aumentando a capacidade de receber. E eu quero aqui, desde já, destacar essa palavra. Foi uma palavra poderosa que o meu esposo ministrou no culto de ontem. Meu esposo, pastor Felipe Araújo, um grande homem de Deus. E aí eu pedi permissão para ele para usar também, para pegar essa ministração e poder compartilhar hoje aqui com você, porque é uma palavra tremenda, aumentando a capacidade de receber. Eu aproveito para mandar um beijo para ele, dizer para você que eu te amo, amor, viu? Você é uma bênção na minha vida, meu esposo, meu amigo e meu pastor. Amo você. Mas vamos lá, aumentando a capacidade de receber. Bora pensar sobre isso. Nós já recebemos bênçãos de Deus, amém ou não amém? É um pastor que fala assim, né? Amém ou não amém? Com certeza, se você está vivo, está respirando, se você tem um teto, né? Se tem um lugar para você que você é acolhido, se você tem família, tem esposo, esposa, filhos, enfim, nós temos muitas bênçãos de Deus. Mas o Senhor quer nos ensinar a aumentar essa capacidade de receber. É mais ou menos assim.
Tá vendo essa taça de água, né? Essa taça de água, deixa eu colocar assim por causa da tarja. Essa taça, ela é limitada, não é? Deus é como se fosse todo o oceano, né? Todo o oceano, todos os mares, ele é ilimitado. Isso aqui representa eu e você. Então nós temos uma capacidade, por mais que Deus seja tão grande, tão poderoso, muitas vezes nós somos uma taça pequena, não é? Que cabe pouca quantidade em comparação com a capacidade que Deus tem de nos abençoar, de nos prosperar, de fazer coisas grandes na nossa vida. E hoje na palavra nós vamos aprender como nós podemos aumentar essa capacidade de poder receber mais, porque Deus tem muito mais, não é? Deus é ilimitado. Amém? E o texto base dessa mensagem está no livro de Efésios, no capítulo 3, o versículo 20, que diz assim: Ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nós. Então, nós vamos aqui por partes nesse versículo. Presta atenção. Primeiro, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais. Quem é aquele que é poderoso? É Deus. Amém? Está falando aqui diretamente do nosso Pai. Deus é poderoso para fazer infinitamente mais de tudo aquilo que nós pedimos ou pensamos. E aí vamos parar mais um pouquinho. O que que você tem pedido? É saúde? O que que você tem pedido do Senhor? Prosperidade? Uma família abençoada? Um casamento restaurado? Uma casa bonita? Uma casa própria? Né? Uma fonte de renda? Um emprego? O que que é que você tem pedido? Pensa aí nesse teu pedido. Pensa nisso. Pensa nos pensamentos que vão aí pela tua cabeça. Poxa, eu queria tanto ter aquele carro, eu queria tanto fazer aquela viagem, fazer aquela faculdade, fazer aquele curso. A Bíblia está dizendo aqui que aquele que é poderoso, ou seja, Deus, para fazer infinitamente muito mais do que tudo o que nós pedimos ou pensamos, ou seja, tudo que você pede, tudo que eu peço para Deus, tudo aquilo que eu imagino para mim que seria glorioso, que seria fantástico, que seria maravilhoso, isso aí tudo está aquém do que Deus pode fazer. Deus está além de todo e qualquer planejamento, de todo e qualquer pensamento, né? Eu tenho aqui, ando comigo com os meus planos para esse ano, está aqui a minha lista. E, meu Deus, quando eu olho para essa lista aqui, eu digo, Senhor, chegar em dezembro de 2018 com tudo isso aqui, meu Pai do céu, vai ser fantástico, vai ser tremendo. Só que essa minha lista aqui é fichinha para o que Deus pode fazer na minha vida. E Deus está querendo me ensinar e ensinar você. Você já tem sua lista aí do que você quer fazer, do que você quer ter esse ano? Se ainda não tem, está perdendo tempo, já era para ter. Então faça hoje. Terminou o programa, já pegue ali e faça. Faça sua lista. Amém? Incluindo todas as áreas da sua vida. Sua vida ministerial, sua vida profissional, sua vida financeira. Enfim, seu casamento, os seus relacionamentos, sua vida profissional. Enfim, todas as áreas da sua vida. Faça um planejamento do que você quer, de como que você pensa chegar ao fim do ano. 12 meses vão passar e precisa acontecer muita coisa, amém? E pode acontecer muita coisa. Depende de quem? De Deus? Não. Depende de você, depende de mim. Então, você vai fazer suas listas, você vai olhar para essa lista e você vai se lembrar dessa palavra. Aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais de tudo aquilo que nós pedimos ou pensamos. Amém? Deus é poderoso e Deus gosta de nos surpreender e gosta de fazer muito mais, porque Ele é ilimitado, gente. Ele é ilimitado. A gente pede um e Deus dá 10 assim com muita facilidade, porque Ele pode todas as coisas, não é? Então, a capacidade de Deus nos abençoar, talvez você esteja orando aí por uma porta de emprego para ganhar R$1.000. Deus pode te dar muito mais. Né? Talvez você que é empresário esteja pensando, meu Deus, esse ano eu quero ter um faturamento na minha empresa de X. Deus pode te dar muito mais além, abundantemente, muito. Pensa num Deus que exagerou aqui.
né? A palavra vem exageradamente para que a gente consiga entender e ter uma noção da capacidade do Deus que nós servimos, porque Ele é ilimitado, gente. Limitado, Ele pode todas as coisas. Quando a gente pensa em limitação, a gente está olhando para a gente, ou a gente está olhando para o homem, porque o homem é limitado para nos abençoar. Mas Deus não é. Deus não é. Deus cura toda e qualquer enfermidade. Deus transforma a nossa vida, o nosso caráter. Deus nos prospera. Deus nos cura. Deus nos liberta. Deus é maravilhoso. E nós precisamos nos lembrar disso. Acorda para isso. Aquele que é poderoso para fazer infinitamente muito mais daquilo que você pode pedir e daquilo que a tua mente consegue alcançar. Talvez na tua mente você está olhando aqui, né? Você é essa taça. Oh, Deus, eu quero tanto essa taça cheia. Eu não tenho noção de quantos ml de água tem aqui. Não sei se 200 ml, 180, não sei. Mas Deus tem cachoeira para derramar na tua vida. É mais ou menos desse jeito. Você está conseguindo perceber que muitas vezes a gente está orando, chorando por isso aqui. Deus tem um camburão de água para derramar em você. Deus tem um oceano de água, de bênçãos para derramar sobre a sua vida. Esse é um ponto, né? A capacidade de Deus de superabundar, de sobejar, né? De nos surpreender com as suas bênçãos. A capacidade de dar é muito mais abundante do que podemos pedir ou até pensar, quanto mais de receber, né? Você que, por exemplo, tem uma célula, está orando aí por uma pessoa salva por mês, ou duas, três, não sei. Ou você que está pensando aí em milhares, né? Deus pode te surpreender ainda muito mais, porque Ele é poderoso para fazer muito mais, abundantemente, do que tudo que nós pedimos ou que pensamos. Só que como é que a gente aumenta a nossa capacidade de receber, se nós somos isso aqui muitas vezes? Às vezes a gente passa uma vida inteira com uma média, né? Uma média de dinheiro, né? Uma média de resultados, uma média de saúde, né? E às vezes essa média é média mesmo e nos tornamos medianos. E quando a gente fala em ser mediano, parece que é uma coisa razoável. Mas quando a gente fala que é medíocre, a gente consegue entender o verdadeiro significado da palavra mediana. Mediana, ser mediano é ser medíocre. Né? Não é nem ter pouco demais e também nem ter o máximo que pode ter. Deus nos criou para termos o máximo que nós podemos ter. Deus te criou para ser o melhor que você pode ser. Não para você ser mais ou menos. Não, eu estou na média, eu estou lá no meu trabalho. Tudo que os meus amigos fazem, eu faço também. Deus não te chamou para estar na média. Deus não te chamou para ser medíocre. Deus te chamou para ser ir além, para ser muito mais, para fazer muito mais e para ter muito mais. Amém? O Senhor quer te sacudir hoje para te tirar da zona de conforto, para que você veja claramente que existe um Deus que te ama e que pode fazer muito mais e você está às vezes chorando por um pouquinho de água numa tacinha. E Deus tem um oceano para derramar sobre a sua vida e já está disponível, já está pago. Amém? Então nós vamos falar aqui sobre três coisas que nós precisamos fazer para que a gente aumente a nossa capacidade de receber. Se hoje eu sou essa taça, eu quero me tornar pelo menos uma bacia ou um balde. Que tal? Já é grande coisa, não é? E a gente vai, dia após dia, aumentando a nossa capacidade, aumentando a nossa capacidade de receber as bênçãos de Deus, o favor de Deus, os milagres de Deus, para sermos testemunhas desse Deus maravilhoso. Tem aquele hino que diz assim: quão grande é o meu Deus, cantarei quão grande é o meu Deus, e todos hão de ver quão grande é o meu Deus. Deus quer se manifestar através da tua vida. Pensa só, né? Você que está enfermo, as pessoas sabendo da tua cura, do testemunho da tua cura, quão poderoso isso vai ser. As pessoas vão ver que Deus é grande, que Deus existe, que Deus é mais, que Ele não mudou, que Ele é o mesmo ontem, hoje e sempre.
Pensa no teu testemunho, você que está com casamento aí, a ponto de uma separação, ou que está vivendo uma vida medíocre, uma vida de aparência, não é? Aí quando sai de casa, bota a mão e faz aquela cara ali, fingindo uma situação. Você já pensou Deus transformando a tua vida, transformando o teu casamento, salvando a tua família? O testemunho glorioso, e as pessoas vão ver quão grande é o teu Deus, através das mudanças e das transformações que Ele vai fazer na tua vida. Mas para isso é necessário que você aumente a sua capacidade de receber mais. Amém? Então vamos lá, anote aí. A primeira coisa que nós devemos fazer para aumentar a nossa capacidade, porque olha só o que diz aqui no final do versículo, né? Ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente muito mais do que tudo que pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nós. Então, Deus é abundante para fazer muito mais, mas Ele vai fazer de acordo com a nossa medida. Se você é essa taça, vai ser nessa medida. Se você é aquele copão de um litro, vai ser naquela medida. Se você é um balde, vai ser naquela medida. Se você é um camburão, vai ser naquela medida. Se você é uma piscina, vai ser nessa medida. Conforme o poder que em nós opera. E isso é interessante e faz a gente entender por que que tem pessoas que recebem mais de Deus. Porque a capacidade dele é maior. Por que que eu recebo isso e o outro recebe tanto? É porque Deus gosta mais do outro? É porque Deus prefere o outro? Não. É por causa da capacidade do outro de receber mais. Né? E essa capacidade muitas vezes é em atitude, muitas vezes é em fé, aquela convicção que a pessoa tem. Então, quanto mais capacidade eu tenho, mais eu recebo de Deus. E hoje você é alvo de Deus. Hoje Deus te escolheu para te esticar, para te aumentar e aumentar a tua capacidade de receber as bênçãos. Vamos lá para a primeira chave. A primeira chave para a gente aumentar a capacidade é estudando, treinando e aprendendo. A primeira chave é instrução. Fala aí comigo. A primeira chave para aumentar a minha capacidade de receber bênçãos e milagres de Deus é a instrução. Amém? Amém? Instrução. O que é instrução? É aprender os mandamentos, é aprender os princípios, é ser instruído, é fazer o que nós estamos fazendo hoje. Nós estamos sendo instruídos. Muitas pessoas talvez estejam dizendo, meu Deus, eu nunca parei para pensar sobre isso, que eu só recebo esse tanto porque a minha capacidade é essa. Lembra da parábola dos talentos? Deus dá de conformidade com a capacidade de cada um. Para um, Deus deu um talento, para outro, Deus deu dois e para outro, Deus deu cinco. Ah, não, Deus preferiu de cinco. Não, Deus deu cinco para um, porque Deus sabia que aquele lá era capaz de cuidar daqueles cinco, né? E aquele outro que tinha menos capacidade, Deus deu menos. E aquele que tinha um pouco menos, Deus deu menos. Então, quantos talentos você tem recebido? Um, dois, cinco, nenhum. Se você não tem recebido nenhum talento, para pensar por que que Deus não está te dando. Será que Deus está conseguindo enxergar em você compromisso, responsabilidade, desejo, amor, sinceridade naquilo que vai fazer? Ai, Deus só abençoa o fulano, o pastor só chama o Beltrano para cantar. Só. Olhe para você, olhe para os seus resultados, olhe para o teu coração. Sinceramente, qual é a tua capacidade? Deus conhece seu coração, Deus te sonda. E Deus dirige a vida dos seus ungidos. Né? Se muitas vezes o pastor escolhe um e não outro, Deus direcionou. A grande maioria das vezes é assim. O pastor é a figura de Deus dentro de uma igreja. Né? É o anjo de Deus dentro de uma igreja. Então a gente precisa olhar com carinho e considerar essa situação. Então aqui a primeira chave para que a gente aumente a nossa capacidade de receber as bênçãos de Deus, é porque precisamos de instrução. Muitas pessoas dentro das igrejas vivem uma vida de religiosidade. Não falta um culto, né? Oram, leem a Bíblia,
Mas eu pergunto para você, e a instrução? É tão bom, né, ir para uma campanha do Reteté e ouvir profecias e ouvir, ver o mistério sobrenatural. Mas eu pergunto para você hoje, sinceramente, quantos estão interessados em simplesmente tirar um tempo do seu dia, abrir a palavra de Deus, entender o que está escrito ali e decidir, eu vou viver essa palavra, eu vou viver essa instrução, eu vou cumprir esse mandamento, eu vou cumprir esse princípio. É algo tão simples, gente, mas a grande maioria das pessoas não querem. Querem ouvir palavras de vitória, querem melhorar suas emoções, seus sentimentos, mas não querem viver a instrução. Instrução do que nós devemos fazer, instrução do que nós devemos ser, instrução de como nós devemos viver, como crentes, como líderes, como profissionais, como pai, como mãe, como esposo, como esposa, como filho, como parente, como amigo. Está tudo aqui. Você tem buscado instrução para a sua vida? Quando eu tenho instrução, eu aumento a minha capacidade de receber mais de Deus. Amém? Fica com teu coração aberto aí, porque Deus tem muito mais para compartilhar da sua palavra conosco. A gente vai para um intervalo bem rapidinho e voltamos já já. Muito bem, estamos de volta com o seu programa Abrindo a Bíblia. Estamos falando sobre um tema muito interessante hoje, como aumentar a capacidade de receber. E já vimos no bloco anterior que o primeiro passo é a instrução, é receber instrução, é buscar instrução para as nossas vidas. E olha só, a nossa mente é como um paraquedas, só funciona aberta. Está com a mente fechada? Então não funciona, não serve de nada. Abra sua mente, abra o seu coração para aprender coisas novas, sabe? Aquele negócio, eu aprendi assim, a minha mãe fazia assim, meu pai me ensinou assim, minha avó me ensinou assim. Mas esteja aberto, questione isso, se realmente é o melhor ou se esse ensinamento não pode ser aprimorado. Precisamos ser flexíveis, amém? Precisamos estar abertos para crescer, para aprender mais, para fazer muito mais, para sermos uma pessoa ainda melhor. Amém? A mente que se abre nunca mais volta ao seu tamanho original. Oséias 6:3 diz assim: "Conheçamos e prossigamos em conhecer ao Senhor. Tão certo como nasce o sol, ele aparecerá, virá para nós como as chuvas de inverno, como as chuvas de primavera que regam a terra." Então, conheçamos, né? A Bíblia diz, conheçamos e prossigamos. Aquilo que você aprendeu até aqui, glória a Deus, maravilha, mas não para de aprender. Tem gente que pensa assim, eu já li a Bíblia toda, já sei. Não, eu já tenho tantos anos de crente, tantos anos de ministério, já sei. Não, não faça isso, cresça ainda mais. Eu me lembrei agora da minha classe, da minha turma da faculdade. Ano passado nos formamos na turma centenária e quantos pastores, eu dizia para eles assim, eu sou privilegiado estudar no meio de um monte de príncipe, homens e mulheres ali com 20, 30, às vezes mais de 30 anos de ministério, às vezes uns já com a cabecinha branca, mas sentado no banco de uma faculdade aprendendo mais, conhecendo mais. Eu tenho uma vaga noção do que eles com tanta experiência e agora com o conhecimento de um nível superior, com uma faculdade, o quanto eles não estão fazendo a mais para o Senhor, o quanto eles não estão contribuindo a mais para o reino de Deus. Por quê? Porque não tiveram aquela atitude, muitas vezes, soberba, de dizer, não, já sei, a minha igreja é próspera, eu tenho não sei quantos membros, não é? Tenho tantos anos, tantas décadas de ministério. Não! Eles pegaram tudo isso e disseram, Deus, eu quero mais, eu quero aprender a fazer mais e melhor para Ti. E todos eles saíram ali, com certeza, com grandes ganhos. Eu aproveito para mandar um beijo carinhoso a todos os pastores, coordenadores do interior do Estado,
Quero dizer que foi uma honra estudar com vocês, viu? E eu tenho certeza que o ministério de vocês vai prosperar e florescer muito mais do que já acontecia. A medida de vocês, com certeza, aumentou e muito, né? Estamos falando da capacidade de receber, com certeza aumentou muito. Foram anos ali estudando, fazendo trabalho, né? Se dedicando ao conhecimento, e com certeza isso aí traz um benefício maravilhoso. Então, pastores queridos, Deus os abençoe poderosamente. Oséias também, no capítulo 4, versículo 6, diz assim: meu povo foi destruído por falta de conhecimento, por falta de instrução. Por que que às vezes a pessoa está dentro da igreja, está com o casamento destruído, a pessoa está dentro da igreja, está com a saúde destruída, está dentro da igreja, está com as emoções destruídas, cheia de raiva, cheia de mágoa, cheia de rancores? Por quê? Falta de instrução, falta de conhecimento. Tudo que nós quisermos, quer melhorar, é só você fazer assim: olha uma área da tua vida que está ruim, é a área financeira? Busca instrução aqui na palavra. Agora, não é só ser instruído, é viver essa instrução. Sabedoria é justamente isso, é a capacidade de colocar aquela informação que você adquiriu, aquele conhecimento que você adquiriu, colocar em prática. Porque não adianta só você saber e não fazer. Se você sabe, mas não faz, você não é sábio. Você pode até ter conhecimento, ter informação, mas aquilo não mudou a tua vida. Sabedoria é igual a mudança. Eu sou sábia quando eu tenho uma informação e quando eu coloco em prática ela na minha vida. Se eu tive a informação de que fazer exercício faz bem para a saúde, eu preciso melhorar a minha saúde, eu vou ser sábia quando eu começar a fazer exercício físico. Simples assim. Isso em todas as áreas. É o teu casamento? Busque instrução na palavra. Amém? Seja qual for a área, busque instrução. Vamos lá então para a segunda chave. Está preparado? Pegou papel e caneta? Se não pegou, se não tem, guarda no coração, querido, para fazer diferença na tua vida, tá bom? Gratidão. A primeira chave é instrução e a segunda chave é gratidão. Seja agradecido. Seja grato pelo que você tem. E aí, assim, eu já fiz aqui alguns programas sobre gratidão, e a Bíblia, ela tem grandes referências, inúmeras referências falando a respeito disso. Mas eu quero lembrar para você só uma historinha, né, da Bíblia, lá em Lucas 17, a história ali dos 10 leprosos. 10 foram curados e um voltou para agradecer. E esse que voltou, tem um pastor amigo meu, que ele fala, um apóstolo, ele diz assim, que a gratidão, ela abre a porta do segundo milagre. Os 10 receberam o primeiro milagre, que foi a cura, mas aquele que voltou para agradecer, ele recebeu o segundo milagre. E qual foi? O segundo milagre sempre é maior do que o primeiro. O segundo milagre, no caso desse leproso, foi a salvação, porque ele tinha sido curado, ok. Mas se ele não tivesse recebido a salvação, um dia aquela cura não ia servir de nada para ele, correto? Então, às vezes, nós recebemos uma porta financeira, recebemos um casamento, recebemos, né, o dom de ser mãe, por exemplo, de ter filhos, não sei, recebemos alguma bênção. E quando nós somos agradecidos, nós voltamos para agradecer, nós reconhecemos o favor de Deus, a mão de Deus, nós abrimos a porta para um segundo milagre. No caso desse leproso, foi a salvação, né? No teu caso, por exemplo, Deus abriu uma porta de emprego para você. Vamos conjecturar. Você foi ali, foi grato, agradeceu a Deus, agradeceu o teu chefe que te deu a oportunidade, agradeceu a pessoa que te indicou, né? Foi grato ali, agradecido. Mais na frente, quem sabe você não ganha aí uma promoção pela tua atitude. Porque gratidão é algo tão lindo, mas tão escasso hoje em dia. A grande maioria das pessoas age como se as outras fosse obrigação das outras pessoas abençoar, ajudar, favorecer, fazer alguma coisa por elas. E elas não são gratas. Tipo assim, não fez mais do que a tua obrigação, entendeu? E quando as pessoas agem dessa forma, elas fecham oportunidades de crescimento, né, de aumentar a capacidade. Então, querido, tu quer receber mais? Seja grato. Quer mais saúde? Então, começa a agradecer pela saúde que você já tem. Ok?
Talvez uma parte do teu corpo esteja com problema, mas o restante está tudo funcionando legal. Então começa a agradecer a Deus pela parte que está funcionando legal, pela parte que não dói, pela parte que está ali, né, funcionando direitinho. Agradece a Deus. Se você tem reclamado de Deus para Deus, ou para o teu marido, ou para o teu filho, de alguma falha dessas pessoas, mas olha para a parte que funciona, olha para as qualidades dessa pessoa. Amém? Isso é algo poderoso para aumentar a nossa capacidade de receber. É só a gente pensar assim, se eu dou alguma coisa para o meu filho, às vezes uma coisa pequena, e o menino pula, me beija, me abraça, dá aquele sorriso, o olho brilha, mãe, obrigada e tal. Meu Deus, fico com vontade de sair, voltar e comprar 10 vezes mais e dar 10 vezes mais para ele. Porque é muito bom, né? O sentimento de gratidão é maravilhoso. É maravilhoso. Se você recebe um elogio, não é? Poxa, maravilhoso, você tem vontade de fazer mais. Deus é assim também, não é? Se Deus te abençoou, você orou só, você pediu tanto, Deus fez. Aí você já está com outro pedido, pedido, só olhando para o pedido, pedido. Olha para o que você já recebeu. A Bíblia fala, né, em Salmos, o salmista diz assim, que nós devemos ter a capacidade de agradecer ao Senhor, de bendizer ao Senhor por cada um dos seus benefícios. Não tem caderno que chegue. Se você comprar um caderno e você agradecer a Deus, olha só, pega um caderno. Você pode botar o nome desse caderno, o caderno da gratidão. E escrever por tudo que você tem aí na sua casa. Amém? Coloca aí. Por cada item. Vai acabar o caderno, você vai comprar um monte de caderno ali, empilhar e não vai faltar. Às vezes a pessoa mora num cubículo, né? E quando vai se mudar, aí percebe o quanto de coisa que tinha, né? Tantas pessoas dizem, ah, não tenho roupa, não tenho sapato. Não, eu tenho quase nada em casa. Vai se mudar que você vai descobrir o tanto de coisa que você tem. É ou não é? Então, você está cercado de bênçãos. Você está cercado do favor de Deus. E Deus quer derramar muito mais, mas você precisa aumentar a sua capacidade. A pessoa ingrata, ela vai morrer desse tamanho. Só isso aqui. Não tem mais para ela. Deus quer te dar mais, Deus quer derramar mais. Então você precisa aumentar a sua capacidade de receber. E a gratidão é algo maravilhoso. Pratique a gratidão, viva a gratidão, treine. Se você não é uma pessoa, digamos assim, automaticamente grata, né? Tem gente que tem mais facilidade com isso, tem gente que aprendeu desde criança. E já tem pessoas que não aprenderam isso. Mas se está aprendendo hoje, então, a partir de hoje, já seja grato. Senhor, obrigado pelo programa Abrindo a Bíblia, obrigado pelas Boas Novas, obrigado, Senhor, pelo cinegrafista, por toda a equipe que estava ali para que esse programa chegasse até mim, obrigado pela Tua Palavra, obrigado pelo Teu amor. Comece a agradecer, comece a agradecer. Você vai ver que quanto mais você agradecer, mais você vai receber, mais você vai receber, mais você vai receber. E isso em relação às bênçãos de Deus e em relação aos favores dos homens. Agradeça mais a sua esposa, você vai receber mais dela. Agradeça mais os seus filhos, você vai receber mais deles. Agradeça mais o seu chefe. E não é ser puxa-saco, não. E também não é fazer a gratidão. Essa gratidão, ela tem que ser sincera, ok? Tem que ser sincera. Você vai receber mais. Amém? A gente tinha mais coisa para falar aqui, mas bora em frente, né? Só lembrando, a primeira chave é a instrução, a segunda é gratidão. E a terceira chave que eu quero falar hoje aqui é a doação. Quer receber mais? Então dê. Vamos voltar aqui para a taça, nosso tamanhozinho, né? Essa taça no início do programa, ela estava cheia. Entendeu? Eu comecei a tomar. Digamos que eu estou dando essa água para mim mesmo, né? Quanto mais eu tomo, quanto mais eu dou, mais ela seca. E ela secando, mais Deus vai colocar. Porque se eu guardar essa água aqui, tem gente que, eu não sei se em outros estados falam diferente, mas é que na nossa região a gente fala às vezes, a pessoa é penosa. Penosa é aquela pessoa que tem alguma coisa e não quer usar para não gastar, né? Tem um chocolate, mas não come para não gastar. Tem uma água ali, mas não toma, que é para manter, para não faltar, e tem medo de usar.
né? Tem um sofá, aí não tira o plástico, fica ali naquele calor, naquele suor todo, não tira o plástico para não gastar. Querido, use e abençoe as pessoas, doe! Se você doar, você vai aumentar a sua capacidade de receber. É como se fosse um rio que flui, né? Vem da nascente, que joga para aquele rio, e aquele rio distribui, compartilha com os afluentes, não é? E quanto mais ele dá, mais ele recebe. Quanto mais ele dá, mais ele recebe. Se reter, aí cessa a fonte. Porque senão vai alagar, não vai prestar, não vai dar certo. E aí eu pergunto para você, como é que você tem sido com as tuas bênçãos? Você tem compartilhado, você tem doado teu tempo, teu amor, teus bens, teu dinheiro. Tem gente que dá tudo, menos dinheiro não. Tu quer ganhar mais dinheiro? Então começa a dar dinheiro. Sim, começa a dar dinheiro. Eu tive várias experiências. Eu uma vez doei um bolo, no mesmo dia eu ganhei outro. Agora recente tive uma oportunidade de abençoar uma pessoa e doei várias roupas, minhas roupas. Irmã, tá aqui, escolha, à vontade. Abençoei uma pessoa. No mesmo dia, de tarde, alguém me chamou e fez o mesmo comigo, só que numa quantidade maior. Olha só, né? E isso traz uma reflexão interessante. O que nós semeamos, nós colhemos. Você está semeando bondade? Você vai colher bondade. Você está semeando comida? Você vai receber comida. Está semeando dinheiro? Você vai receber dinheiro também. Amém? Temos que semear. Ah, não, então eu só quero dinheiro, eu vou dar só dinheiro para as pessoas. Não, semeie de tudo que é bom. Nós precisamos de tudo que é bom, né? De carinho, de respeito, de amor, de confiança, de dinheiro, de socorro, né? A Bíblia fala assim, lança o teu pão sobre as águas. Lá na frente tu vais achar, tu vais colher. Então não retém. Se você tem hoje a oportunidade, se Deus colocou aí na tua vida, né, no teu caminho, alguém que você tem a oportunidade de ajudar, seja com roupa, seja com comida, com alimento, seja com dinheiro, seja com o teu tempo, com o teu amor, doe. Porque quanto mais a gente doa, mais a gente aumenta a nossa capacidade de receber. E Deus quer te preparar para isso. Deus tem abundância, Deus tem abundantemente muito mais de tudo que você pode pedir ou pensar. Não vai faltar, não vai faltar. Quando nós vivemos no reino de Deus, e a Bíblia diz que o reino de Deus está em nós. Eu acho que eu tenho aqui essa referência. Deixa eu dar uma olhadinha. O reino de Deus está dentro de nós. Está aqui, o reino de Deus está em nós. Não tem uma referência, só tinha anotação mesmo. Não, está aqui, Lucas 17, 20. Sendo Jesus interrogado pelos fariseus sobre quando viria o reino de Deus, respondeu-lhes, o reino de Deus não vem com aparência exterior, nem dirão, ei-lo aqui ou ei-lo ali, pois o reino de Deus está dentro de vós. O reino de Deus está dentro de você, deixa esse reino se expandir, deixa esse reino se mostrar, deixa esse reino aparecer. E se lembra de uma coisa, o reino de Deus, no reino de Deus, não há escassez. O reino de Deus não está em crise. O reino de Deus é cheio de abundância, é cheio de fartura, é cheio de alegria, é cheio de amor, é cheio de contentamento, é cheio de gratidão. Esse mundo existe, esse reino existe, esse reino existe, não está no Brasil, não está nos Estados Unidos, ele está dentro de nós, ele está dentro de mim e ele está dentro de você. Você já parou para pensar sobre isso? Você está vivendo só no contexto do Brasil? Você está vivendo só no contexto de crises, daquilo que você ouve nos jornais, daquilo que você assiste? Se lembre, você não é daqui, nós não somos daqui, nós temos uma pátria celestial, nós temos um rei que tem um reino e esse reino está dentro de nós. Diz para ti mesmo, esse reino está dentro de mim, esse reino está dentro de mim, o reino de Deus está dentro de mim e eu preciso viver de acordo com os parâmetros desse reino. Amém? Então não esqueça, instrução, qual foi o outro? Gratidão.
e doação. O reino de Deus está dentro de você. Viva os princípios desse reino e você vai ser alargado, igual como diz a Bíblia, né? Alarga as tendas, alarga as fronteiras. Vai vir com abundância, vai vir muito mais, vai acontecer muito mais. E Deus tem bênçãos grandiosas para derramar na tua vida. Tá bom? Recebe essa palavra. Não é mais do que anotar num caderno, anotar mesmo na sua Bíblia. Escreve isso no teu coração, escreve isso na tua mente. Toma uma decisão hoje de viver isso. Talvez você não viveu isso nos outros anos, mas Deus está te convidando para viver uma vida melhor, para ter mais alegria, para ter mais contentamento, para ter mais prosperidade em todas as áreas da tua vida. Deus quer te abençoar, Deus quer me abençoar. E a minha declaração hoje para o Senhor é que eu quero isso. Mais instrução. Eu quero, Senhor, mais gratidão na minha vida. E eu quero, Senhor, mais doação, ser doadora. Porque só doa quem tem. Se você não tem, você não dá. E se você não dá, você não tem. É um ciclo. Você não dá porque você não tem, e você não tem porque você não dá. Então a gente precisa hoje quebrar este ciclo. Eu vou dar porque eu tenho, e eu tenho porque eu vou dar. E é assim, ó, é um ciclo. Doe na sua igreja. Seja fiel ao Senhor em dízimos, ofertas, primícias. Doe para pessoas necessitadas. Doe para quem te pede. Conforme aquilo que Deus tem te dado, Deus tem te abençoado, vá lá e doe, sabendo que isso é uma semente que prospera, que no tempo certo superabunda e virá com abundância sobre a tua vida. Amém? Senhor, te abençoe poderosamente. Que palavra gloriosa. A gente vai para o intervalo agora. No próximo bloco, te convido a estar também comigo para nós orarmos ao Senhor, agradecendo a Deus por essa palavra. Tá bom? Deus abençoe. Intervalo, volto já já. Já estamos de volta com o seu programa Abrindo a Bíblia, e nesse bloco nós vamos orar juntos, vamos orar ao Senhor como igreja, em concordância, amém? Que a palavra do Senhor diz que aquilo que for ligado na terra, aquilo que for concordado na terra, será concordado no céu. E eu quero te fazer uma proposta hoje, diante daquilo que nós recebemos do Senhor, diante daquilo que aprendemos na sua palavra, nós vamos orar pedindo que isso aconteça conosco, pedindo que o Senhor nos ajude a fazermos a nossa parte, a buscarmos instrução, a sermos agradecidos e a doarmos, para que nós venhamos aumentar a nossa capacidade de receber de Deus e viver aquele texto de Efésios que diz que aquele que é poderoso para fazer abundantemente muito mais de tudo que nós poderíamos pedir ou pensar, segundo o poder que em nós opera, segundo a nossa capacidade. Amém? Vamos fazer isso. Eu quero agradecer você que deixou aqui o seu comentário, que curtiu a nossa postagem de hoje no Facebook do programa, você que ligou também, você que tentou, mas não conseguiu. Ainda assim, vamos orar juntos. Amém? Pai querido, nós te louvamos, nós agradecemos o Senhor pela tua palavra que é viva, que é eficaz, que é tão poderosa, Pai. Nesse momento, Senhor, nós oramos como igreja, em gratidão, Senhor, por tudo que aprendemos hoje. E queremos te dizer, Senhor, que tomamos a decisão de aumentar a nossa capacidade de receber as tuas bênçãos, de entender que realmente tu tens todo o poder para todas as coisas, para fazer o impossível acontecer. Tu podes todas as coisas e tu és o mesmo. Ontem, hoje, será para sempre. Pai, nós tomamos a decisão de buscarmos a tua instrução, de aprendermos contigo e de vivermos a tua palavra. Tomamos a decisão, Senhor, de levarmos um estilo de vida abundante, de gratidão, de agradecimento, de reconhecimento,
de tudo que Tu já fizeste e estás fazendo na nossa vida, Senhor. De sermos agradecidos a Ti, de sermos agradecidos às pessoas, Pai, que fazem parte da nossa vida. E tomamos também hoje a decisão de sermos doadores, de compartilharmos as nossas bênçãos com aqueles que não têm, com outras pessoas, Pai, para que o Teu fluir venha sobre nós, para que as Tuas riquezas passem sobre nós, para que a Tua bênção passe sobre nós. Nós queremos fluir e como um rio, Pai, como um rio que corre e que compartilha com os afluentes, assim nós queremos ser. Não queremos reter a Tua bênção, mas compartilhá-las, Pai. Ouve a nossa oração hoje e responde-nos, Pai, para a glória do Teu nome. Assim nós Te pedimos e Te agradecemos, no poderoso nome de Jesus. Amém. Amém. Que o Senhor te abençoe grandemente. Depois me conte só os testemunhos, compartilhe conosco aquilo que Deus vai fazer na sua vida, aumentando a tua capacidade de receber bênçãos, milagres e o favor de Deus na tua vida e na tua família. Obrigada pela companhia. A gente se vê no próximo programa, se Deus quiser. Até lá.